Olá! Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Olha só nós aqui mais uma vez. Pois é. Tudo bem com você? Tudo bem comigo? Tudo bem conosco? Vamos que vamos, porque tem muita coisa bacana para essa nossa aula hoje. Aula de matemática para você, estudante do nono ano. Belezinha? Bom, eu sou o professor Iago Ramos. Acho que até aqui, com a jornada que a gente já viveu juntos, você já deve me conhecer. Venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima. Um pouco aqui das minhas características. Eu tenho pele branca, cabelo preto, estou vestindo uma camisa preta, por cima um jaleco branco. E um pouquinho aqui do local onde eu estou, é que atrás de mim tem o cartaz da Secretaria Municipal de Feira de Santana, que tem a logomarca da Prefeitura e tem a logomarca da Secretaria. Tá bom? E o que é que a gente vai aprender? Bom, a gente vai aprender, né, como está aparecendo aí na tela para você, cálculo de porcentagem. Pois é, né? Esse cálculo de porcentagem que é uma coisa muito, muito importante para mim, muito importante para você, muito importante para nós, né? Principalmente quando nós chegamos à fase adulta, que a gente precisa usar muito esse cálculo em situações de compra, de venda, né? De juros, enfim. Então é por isso que a gente precisa aprender esse assunto, esse conteúdo, porque a gente usa mesmo no curso da nossa vida, tá bom? Beleza? Mas antes de chegar no cálculo, olha só. Deixa eu fazer um comentário aqui para você sobre a matemática, né? A matemática, como ela é vista hoje, como ela é estudada hoje, né? Não é a mesma de quando ela foi desenvolvida há vários e vários anos atrás, né? A gente fala aí de séculos ou talvez milênios de anos atrás, né? A matemática há muito, muito tempo ela vem sendo desenvolvida, melhorada, construída, né? E a gente tem aí em todo esse processo esse formato, né, como a gente conhece a matemática hoje. Mas esse desenvolvimento ao longo do tempo foi sofrendo mudanças, transformações, né? Diversas modificações, como está grifado em amarelo aí na tela. E essas mudanças foram acontecendo por contribuições de vários povos, né? E povos de culturas diferentes. Pois é, né? Se a gente tivesse que dizer assim, aonde foi, qual foi o lugar que a matemática surgiu, não há como dizer, porque ela foi sendo construída em tópicos diferentes, em lugares diferentes do planeta, né? E existe um local, existe um continente onde tem uma grande contribuição para esse desenvolver da matemática ao longo do tempo. Pois é, eu estou falando do maravilhoso continente africano, né? Você sabia disso? Sabia que a África tem uma grande e importante contribuição no desenvolvimento da matemática? Pois bem, né? E eu posso te lembrar, né, lá do país chamado Egito. E falou de Egito, vem logo na memória aquelas famosíssimas pirâmides. E elas, por si só, já são uma imensa contribuição para a matemática. Porque aquele formato pirâmide surge, né, do sólido geométrico pirâmide, como a gente estuda na geometria, que é uma parte da matemática. Tá bom? Então, veja só a contribuição do continente africano no desenvolver da matemática, dentre outras contribuições, em outros lugares na África, como, por exemplo, né, o osso de Xango, né? O osso de Xango, ele foi um instrumento de cálculo, né? Olha que bacana. Qual é hoje o nosso instrumento de cálculo, né?
A calculadora, né? A calculadora digital. A gente ali aperta os botõezinhos, já sai o resultado prontinho. O osso de enxango funcionava como uma calculadora. A ideia era fazer cálculos, né? E esses ossos aí foram encontrados e datam aí de muitos séculos atrás, né? Contribuição também do continente africano no desenvolver da matemática. Então veja, perceba o quanto a África ajudou, né? E com certeza tem ajudado a desenvolver, né, coisas que estão ligadas, né, à nossa amiga matemática, tá bom? Só que tem mais de África nessa aula, tem mais de matemática, se liga só, com informações bacanas a respeito do continente africano, né? Que é imenso, imenso, e por ser tão imenso, né, é o segundo maior continente do mundo. Pois é, né? E nesse imenso continente, né, ele está dividido em 54 países. Olha só quantos países existem na África, né? E 54 países onde vai existir ali culturas diferentes, né? Economias diferentes, né? Formas de fazer política diferentes. Então, o continente africano, né, é um continente de uma excelentíssima diversidade, né? Variedade. Olha só que coisa bacana. E além desses 54 países, 200, eu falei 200 dialetos, né? 200 dialetos são falados no continente africano, né? E desses aí, a gente tem o português lá também. Pois é, tem país da África que o idioma é o português, né? E são seis, né, desses 54 países que falam o meu idioma, o seu idioma, né? Claro que bem possível que o sotaque lá seja um pouco diferente do nosso, mas, né, a gente fala, eles entendem, eles falam e a gente entende nesses seis países. Esses seis países que falam o português, tá bom? Que massa! O continente africano é de uma riqueza imensa, né? E a riqueza que eu estou falando aqui não é a riqueza econômica, a riqueza que dá muito dinheiro para o país. Eu falo a riqueza cultural, né? A riqueza de diversidade que talvez outro continente no mundo, né, não tenha, essa riqueza, tá bom? Só que tem mais, né? Olha só que informação bacana. Em 2014, né, a população do continente africano era de aproximadamente 1.111 milhões de pessoas, né? Isso é um número muito grande, muito grande. E aí fica a pergunta, e atualmente, por que de 2014 para cá já se passaram alguns anos? Certamente que esse número mudou, né? Como é que deve estar hoje, né? Tá curioso, tá curiosa, né? Eu vou te deixar nessa curiosidade. E o legal é que você faça uma pesquisa para saber como é que esse número de pessoas, de habitantes na África, como é que ele está hoje, né? Bom, mas aí tem um detalhe, né? A gente fica pensando assim, 1.111 milhões, como tá grifado de amarelo ali na tela. Mas veja que os milhões, né, está escrito ali por extenso, né, através de palavras. Quanto é que isso vale mesmo em número, em algarismos numéricos? Quanto é que isso vale, né? É só a gente fazer um cálculozinho simples e rápido que a gente descobre, né, qual é esse verdadeiro número. Acompanha só aqui na tela, né? Que coisa bacana. E para isso é só a gente usar, né, uma calculadora, pode ser uma calculadora do aparelho celular mesmo, né? Então, usando algarismos, quanto é que vale 1.111 milhões, tá? Olha na próxima tela como é que a gente descobre isso.
E aí chegamos ao resultado, né? Então, se você quer saber quanto é que vale 1.111 milhões, na calculadora é só escrever, só digitar 1.111 vezes 1 milhão. E o resultado é esse aí, ó, 1 bilhão e 111 milhões de pessoas. É muita gente, são muitas pessoas. Só um detalhezinho que você pode estar talvez meio confuso ou meia confusa, são aquelas vírgulas que estão aparecendo ali, tá? Em algumas calculadoras, às vezes se troca a função do ponto e da vírgula, né? Nesse caso, nessa calculadora que está aí na tela, essa vírgula, na verdade, tem a função do ponto de separar as ordens do número, né? E quando você digita o ponto, ele tem o significado da vírgula. Tem calculadoras que funcionam assim, né? Dessa forma aí, trocando as funções do ponto e da vírgula. Mas de qualquer maneira, a gente sabe que aquele número ali é 1 bilhão 111 milhões e é um número muito grande. É o número total de pessoas que habitavam em todo o continente africano no ano de 2014, né? Que bacana! Vamos lá, porque tem mais matemática e tem mais África aqui para essa aula, né? Vou trazer agora para você uma tabela. Nessa tabela a gente vai ter 10 países africanos, tá? E a gente vai ter algumas porcentagens para esses países em relação à população de cada um no ano de 2014. Mas você só vai entender isso melhor olhando para a tabela, tá? Então a gente tem ali, né, 10 países, tá? E para cada país um percentual da população. O que é isso, professor? Eu vou pegar ali como exemplo, certo? É o primeiro país, a Nigéria, tá? O que é que significa aquela porcentagem que está para a Nigéria? Significa que do total da população de 2014 na África, que era os 1.111 milhões, desses 1.111 milhões, 15,9% estavam na Nigéria no ano de 2014. Então, essa mesma compreensão, esse mesmo entendimento, né, vale para qualquer um daqueles 10 países que estão na tabela. Então, se apareceu porcentagens, como estão aparecendo aí na tabela, é claro, né, que a gente precisa aprender a como se fazer cálculos com essa coisa de porcentagem, tá? Mas muito embora você já deva, você já consiga fazer isso. Se você consegue fazer, que massa! Você vai aprimorar isso aqui na aula. Se você ainda tem dúvida em como fazer esse cálculozinho, a gente vai tentar acabar com essa dúvida aqui também nessa aula, tá bom? Então vamos avançando. Olha só que bacana. Bora entender porcentagem de uma vez por todas, tá? É um cálculozinho simples, nada de absurdo. Primeiro de tudo, é a gente entender o que é que significa porcentagem. E porcentagem nada mais é do que dividir por 100. E é por isso que o nome é porcentagem, ó, dividir por 100. Então, quando você vê ou ouve em algum lugar 10%, significa 10 dividido por 100. Você pode usar a calculadora e colocar 10 dividido por 100. Vai dar um resultado. 50% significa 50 dividido por 100. Você também pode usar a calculadora, encontra o resultado. 100% também significa 100 dividido por 100, que nesse caso nem precisa, né, de calculadora. 100 dividido por 100 dá 1. 1 é 1 inteiro, né? E é por isso que 100% representa o total, né, em percentual. Mas existe, além, né, dessa forma de entender, existe a forma fracionária, que é a forma usando fração, tá? Então, por exemplo, se você vê 10%, isso escrito na forma de fração é a fração 100 centésimos, como está aparecendo na tela. O 10 é o 10 em cima e o 100 embaixo e o tracinho da fração. Fração, essa forma de escrever
que você, né, certamente já conhece por ser estudante do nono ano. 50% na forma de fração, 50 centésimos. O número 50 em cima, para cima da fração, o número 100 embaixo. É outra forma de a gente usar a porcentagem. Então, a gente tem duas formas. E essas duas formas podem ser usadas para fazer cálculo de porcentagem. Tá bom? Olha só. Prontinho. O que é que foi feito aí nessa calculadora? Foi feito, né, o cálculo de 10% de 132. Então, o que é que significa 10%? 10 dividido por 100. Então, primeiro foi feito isso na calculadora. 10 dividido por 100. O resultado foi 0,1. Depois, é só pegar o 0,1 e multiplicar por 132. Quando essa multiplicação foi feita, o resultado foi 13,1. 2. Então, essa é uma forma de calcular a porcentagem, um cálculozinho simples e fácil. Mas tem também o caso de você usar a fração, pegar os 10% escrito na forma de fração e fazer esse cálculo aí com 132. Vem aqui, o próximo vídeo é um vídeo mudo, mas eu vou explicando ali o que é que está sendo feito na tela, tá bom? Tá? Então, vamos lá, olha só. Como eu disse, a gente vai fazer agora na forma fracionária, certo? 10% significa 10 centésimos, escrito na forma de fração. Basta pegar os 10 centésimos e multiplicar por 132. Vem aqui no vídeo que a gente vai entender isso direitinho. Ó, o que é que vai ser feito ali? Vai ser feito 132 vezes aquele pontinho de vezes 10, tá bom? Lá em cima. Ou seja, lá em cima vai ficar 10 vezes 132, ou 132 vezes 10, que dá 1.320, tá? Depois esse 1.320 dividido por 100, e o resultado é 13,20. Aí você pode pensar assim, professor, no primeiro cálculo, na calculadora, deu 13,2, aí está dando 13,20. 13,2 e 13,20 é o mesmo número, tá? Porque no 13,2, esse 2 é 2 décimos. E no 13,20, o 20 é 20 centésimos, tá? 2 décimos, se você multiplicar, né, se você fizer ali um processozinho de equivaler as frações, acaba dando o mesmo resultado. Tá bom? Bacana? Mas, né, o que é que a gente vai fazer? Bora voltar para a situação dos 10 países, já que a gente tem essas duas maneiras de fazer cálculo de porcentagem, e a gente vai precisar disso, né, para entender a tabela ali dos 10 países, ver quanto equivale em milhões de pessoas a população de cada país. Só que é sua vez de fazer isso, tá bom? Você vai fazer isso com aquela tabela, mas é claro, eu vou te dar um exemplo próprio da tabela mesmo. Ó, eu vou pegar ali os países de Uganda e Sudão. E o que é que eu vou fazer? Eu vou calcular quantos milhões de pessoas estavam nesses países no ano de 2014, né? Esse total de pessoas para esses países tem que ser em relação ao total de pessoas do continente africano. Você lembra quanto foi isso? O continente todo? 1.111 milhões. Ou seja, para Uganda e Sudão, a gente precisa fazer 3,2% de 1.111 milhões. E como é que a gente vai fazer isso? Da forma como a gente acabou de ver. Vamos usar a calculadora, fazer aquele processozinho rápido, né? Depois, usando a forma fracionária. Tá bom? Então, vem comigo, atentos e atentas agora à próxima tela.
Prontinho, né? Então, 3,2% de 100, de 1.111 milhões. O que é 3,2%? É 3,2 dividido por 100. Isso foi feito ali na calculadora, deu 0,032. Depois é só multiplicar pelos 1.111. Eu não estou colocando os milhões, tá? Estou pegando só 1.111, porque se eu for pegar milhões, na verdade isso vai virar bilhões, vai ficar um número muito grande, o cálculo ficaria complicado, né? Então, o que é que a gente faz? Vamos pegar só os 1.111 milhões. Se você quiser ver isso, né, no verdadeiro número depois, é só pegar aquele resultado que deu ali, o 35,555, e multiplicar por 1 milhão, né? E aí a gente encontra mesmo a população real, né? Bom, agora na forma fracionária, na forma de fração. Então a gente precisa entender que a gente pode escrever 3,2% escrevendo na forma fracionária 3,2 centésimos, né? Fica até meio ruim de ler assim. Então a gente vai ler assim mesmo, ó. 3,2 tracinho da fração e o número 100 embaixo. A gente vai usar mesmo desse jeitinho aí, muito embora pareça esquisito. Então, essa fração vezes 1.111, né? Então, vamos aqui na tela, eu vou explicando ali, eu vou mostrando o que foi feito em cada passo ali do cálculo, tá bom? Então, primeiro vai multiplicar ali, ó, lá na parte de cima, 3,2 vezes 1.111. Que vai dar 3.555,2. Depois, você só vai dividir pelo 100. E vai dar 35,552. Como também deu lá no cálculo da calculadora. Lembra? Deu o mesmo resultado. Beleza, mas o que é que isso significa, né? Vamos lá. Bom, qual foi o cálculo feito aí, né? Esse resultado que a gente achou do 35,552 é 35,552 milhões de pessoas que estavam nos países de Uganda e Sudão no ano de 2014 lá na África. Certo? A tabela pede os valores em milhões. Então chegou aí, tá ótimo, tá beleza. Mas se você quiser saber realmente quanto é que vale 35,552 milhões, pega uma calculadorazinha, digita 35,552 vezes 1 milhão. E isso vai dar o que está ali na tela, ó, 35 milhões 552 mil pessoas que habitavam nos países de Uganda e Sudão no ano de 2014. Beleza? Bom, então agora é hora de você entender isso praticando, né? Aí, na sua casa, é sua vez de fazer isso. Você vai fazer com os outros países da tabela: Nigéria, Etiópia, Egito, República do Congo, Tanzânia, África do Sul, Quênia e Argélia. O que é que você pode fazer? Você pode copiar, reproduzir essa tabela em seu caderno, colocar os países, as porcentagens, né? E aquela coluna vazia ali dos milhões. Vai ser os resultados que você vai encontrando, né? Que são a população de cada país em milhões de pessoas, né? Lembre-se que você vai calcular essas porcentagens em relação ao número total de habitantes da África em 2014, que era de 1.111 milhões. Para o cálculo, basta usar 1.111, certo? Mas eu sei que você vai precisar da tabela, então nessa tela aí, né? Soltar a tabela. Se você estiver assistindo a aula pela TV, você pode pegar um celular com câmera e fazer uma foto agorinha, enquanto eu estou falando. E se você está
Está vendo essa aula pelo canal do YouTube da Secretaria Municipal de Educação aqui de Feira de Santana. Quando chegar nesse momento aqui, ó, do vídeo, dá uma pausa, faz um print na tela e aí você vai ter essa imagem para fazer a sua cópia no caderno da tabelinha, tá bom? Então, enquanto eu falei, eu acredito que você já tenha feito isso, certo? Curtiu a nossa aula? Eu curti, nós curtimos. Espero e esperamos que você tenha conseguido entender direitinho as coisas que a gente trouxe para essa aula, beleza? Então, a gente vai se despedir. Eu começo a frase, você termina. Matemática não é problema, matemática é. É isso aí. Até a próxima. Bye bye.